Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Nete do canal Nete Moreira. Hoje eu estou aqui pessoal para mostrar para vocês aqui no Rio de Janeiro está chuva e sol. Olha que engraçado. Chuva e sol. Sol e chuva, casamento de viúva. Hoje o dia amanheceu assim, chuvoso. Tá? Mas graças a Deus tá lindo, né? Até isso. Olha só. Então, pessoal, é só para mostrar para vocês e dizer que eu estou gravando pouco, pessoal, porque eu não estou bem de saúde. Peço as orações de vocês e a compreensão das pessoas que eu não estou indo nos canais por motivo de saúde, né, pessoal? Eu não estou me sentindo, não estou muito bem. Mas com a graça de Deus logo ficará perfeito, eu creio no meu Deus. E com as orações de todos vocês que gostam de mim, quero agradecer a todos que estão me acompanhando mesmo de coração, agradecer a todos vocês mesmo. Os que estão chegando, os que virão. E com certeza virão em nome de Jesus. Está ficando bom, gente. Eu estou ficando boa. Esse vídeo é só para mostrar para vocês mesmo. Já falei isso, né? Eu estou meio dispersa, pessoal. Mas eu creio que logo, logo estará tudo 100%, né? É só para dar uma satisfação para as pessoas que eu estou em falta com vocês. Não estou indo no canal. E também não estou postando muitos vídeos, porque eu não tenho nem saído muito de casa. Mas é isso aí, vamos bola para frente, vamos continuar agindo, né? O agir de Deus nas nossas vidas vem. E seguir em frente. Olha só. Tô mostrando para vocês esse lindo lugar aqui, ó. Realmente é bonito. Avião lá, não sei se vai dar para ver, tá bem longe. Tá um pontinho no céu. Ai, ai. Peço a vocês que continuem apoiando o meu canal, tá, pessoal? Não esqueça o like, pessoal, porque com o like o YouTube indica o vídeo para mais pessoas. E o like é de graça, né? Dá um like lá. Apoia o canal. Tem vários modos de você apoiar. Dá uma olhadinha. Tem como membros. Tem como gostei demais. E tem o like. Que esse like é importante para todos nós que fazemos conteúdo, né? Para o YouTube. E o YouTube envia o seu vídeo para mais pessoas. Porque vê que a pessoa se interessou. Mas se a pessoa não deixa o like nem nada, acha que não é interessante. Então não vai indicar para mais ninguém, né? Vou desejar um domingo abençoado a todos vocês. Que fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Gratidão a todos que estão comigo. Que permanecem aqui me apoiando. Que Deus abençoe a cada um de vocês, tá, pessoal? Tamo junto. E juntos somos mais fortes, um ajudando o outro, né? Aquele beijo e fique com Deus. Até a próxima, se assim nos permitir. Tchau, tchau.